Então, bom dia. Quero olhar o rosto de cada um, né? Quero agradecer o Frei Osvaldo e o padre. Para mim é o padre da Lindeia, ainda bem que ele fala que esqueceu Belo Horizonte, mas não é verdade. Queria dedicar esse trabalho à minha família da França, né? Aos amigos que já se foram, o Zé Leite, que morreu há pouco tempo, o Dominique, que também faleceu, e a todos, queria falar para a gente pequena. O Frei Osvaldo, como bom dominicano, maravilhoso, falou como dominicano. Eles são pregador da palavra da verdade. Eu, como assuncionista, uma congregação pequenininha, assim, perto de um jesuíta e de um dominicano, eu sou quase nada. Mas somos muito ao mesmo tempo. Né? Então, quero cumprimentar os membros da Comissão Estadual da Verdade, da Comissão Nacional da Verdade, né? As coisas acabam se acontecendo. Acho que atualmente eu trabalho com conceitos que são muito simples, que fazem parte do nosso ser. A própria Presidenta da República falou uma coisa esses dias que me emocionou muito. Ela falou que a situação do deputado federal, vocês desculpem, então, um dos resquícios da prisão foi que a minha memória sempre é controlada. Na hora que precisa da palavra, não sei, depois vou contar para vocês a que ponto que a gente chega. Como que chama nosso deputado, que está doente, que preso? Ela falou o seguinte, eu, como presidente, eu tenho uma atitude humanitária. Eu quero, para resumir um pouco a nossa trajetória, como cristãos, mas muito, muito, muito como gente, como homem, como mulher, essas mulheres que lutaram durante a própria ditadura, somos homens, gente. Preso tem carne, tem osso, tem sentimento. E talvez é isso que teríamos que insistir, porque o problema atual me parece que é uma questão de humanidade. Estamos perdendo a nossa humanidade, Frei Osvaldo. Me fez tão bem de ouvir você falando. Me lembrava do Frei Eliseu, e de, enfim, perdemos a humanidade, mas salvamos a humanidade. Chegou a hora de dizer as coisas. Depois de 40 e 45 anos, até que, enfim, a palavra nos é autorizada, falamos como autores, falamos como... Não estamos brincando com conceitos, nem... Estamos falando porque tem coisas que têm que ser ditas, reconhecidas e superadas.
Vejo aqui o meu grande amigo de Ribeirão das Neves, não das Trevas, como o Diário Oficial do Estado de Minas os colocou. Uma vergonha de deixar passar um erro desse num diário oficial. Mas, enfim, isso é a nossa luta lá em Ribeirão das Neves, porque não moro mais em Belo Horizonte, moro em Ribeirão das Neves. Com muita honra, cidade carcerária, como disse o Aécio, cidade de dormitório, como os sociólogos dizem, mas uma cidade de gente, que quer ser gente. Eu pedi, não é só ajuda, mas pedi para a comissão a necessidade, não é um favor, de chamar também na mesa o meu amigo, o meu contemporâneo. Passamos tudo junto. Eu recebi da presidência da República Federativa do Brasil um certificado que vou ler depois para vocês, que reconhece o nosso direito de ser anistiado político do Brasil. E o Estado brasileiro reconhece seu direito, portanto, o meu, mas quero dizer para você, para a Alene, para Zé Luiz, para todos, toda a comunidade do Horto, principalmente para vocês jovens que estão gravando hoje aqui também, porque vocês que tentaram retomar a luta da JOC, da Juventude Operária Católica, nos anos 1968, 69, 70, 75, e até hoje a JOC tenta se reerguer. Agora, essa frase gostaria que fosse colocada como uma palavra de Estado, não de governo do PT, é do Estado brasileiro. O Estado brasileiro que temos que reconstruir, o Frei Oswaldo foi bastante claro sobre essa parte, diz, reconhece seu direito de resistência contra o regime autoritário e em prol da luta pelo restabelecimento das liberdades públicas e da democracia. E agora duas palavras de ouro para que não se esqueça. Ora, todo um trabalho de esquecimento foi feito durante esses 40 anos, principalmente no Estado de Minas Gerais, que trabalha em silêncio, mas no caso fosse melhor que não trabalhasse, porque a outra palavra que é nossa hoje é direito à palavra. Temos que falar. Acabou de abaixar a cabeça. Está na hora de dizer, nós temos coisa para dizer, sim, senhor. E também a segunda frase, para que nunca mais aconteça. Assinado José Eduardo Cardoso, ministro da Justiça, e Paulo Abraão, presidente da Comissão da Anistia, 30 de novembro de 2012. República Federativa do Brasil, Ministério da Justiça, Comissão da Anistia. Certificado, certificamos que Michel Marie Levin é anistiado político. Quando estive na França com a Roseli esse ano e entreguei isso para minhas irmãs, meus sobrinhos, minhas sobrinhas. E, enfim, parece que tirou alguma coisa do peso.
Até hoje, a minha irmã religiosa nunca pronunciou Brasil sem uma certa mágoa. É muito ruim isso, gente, muito ruim. Eu passo na minha cidade, também saí de lá com 12 anos, então, realmente, nunca morei, de fato, na Bretanha, que adoro. Esqueci do que estava falando. Tá. Então, eles falaram assim, mas quem que você é no Brasil? Então, eu podia falar, fui visto um tempo como um herói, né? Lembra das reuniões dos padres, e depois passei um traidor. E foi dito pelo bispo de Belo Horizonte. Então, evidentemente, nesses casos, a palavra é impossível. Porque a palavra é comunicar. Como dizemos na história oral, é sentar para ouvir alguém falando. Então, é entrevista. É interpretação. É um diálogo. E o que demora para ser feito é a restituição. Então, vou falar pouco, porque não temos pouco tempo. Tem algumas coisas que estou... esquecendo de falar. Aconteceu... A primeira vez que deu para falar um pouco foi em 98. Com quem organizou o evento, a prefeitura já era do PT, foi o Bernardo Mata Machado. Eu tenho uma veneração para a família, essa família do ramo Mata Machado. O Bernardo, a Mônica... E, evidentemente, o pai e a mãe. Todos os dias, logo depois da que chegamos em casa, eles vinham perguntando se a gente estava bem, lembrando de... E a história, eu falo isso porque é digno de um poeta grego. Vocês lembram de quem queria enterrar o seu irmão? O pai do Zé Carlos, depois que ele soube da morte por tortura, ele foi para Recife pedindo, pelo amor de Deus, que lhe devolva o corpo do seu filho. A ditadura chegou nisso. Nem morto é respeitado. Aliás, quando eu falo de inumanidade, é exatamente isso. E tem muita gente a quem devemos muita. O Zé depois vai... Chamo de Zé porque não consigo falar Dom José Geraldo, né? Mas, enfim, ele... Aconteceu um fato seguinte. Recorri à anistia. Então, escrevi para a advogada, que é irmã do Apolo Eringa. Ele vai vir também, Apolo? Apolo vai vir? Tá. A minha advogada foi a Adaleia Eringa. E pouco tempo depois, em 2008, que fazia também 40 anos, alguém me telefona e me diz o seguinte: eu sou o padre Elias, eu sou atualmente vigário de Neves. De Neves, desculpa. Significativo essa coisa. E, o senhor, por acaso,
É o padre Michel, que está escrito em alguns arquivos aqui da paróquia do Horto. Por isso eu, sim. O senhor aceitaria de conversar comigo? Porque, claro, faz 40 anos que espero isso. Que alguém da igreja me diga meu nome. Não os padres franceses. Os padres franceses nunca foram muito bem vistos pela ditadura. Nunca. E falei que não, claro. Mas por que o senhor me chama hoje? Ele falou... É porque eu tomei a responsabilidade de uma paróquia e parece um povo sem memória, sem identidade. Falei, possível. E ele me pergunta, teria alguma coisa que você poderia me ajudar a despertar essa memória? Aliás, eu atualmente trabalho com esses dois conceitos, palavra, memória e história. E ele falou, não, eu quero sim, você venha. Então, fui para lá e deu no que deu, que temos quase 1000 páginas escritas. Usamos a metodologia ligada à história de vida, história oral, e a orientação que nos demos é de falar do passado, mas a partir do presente. O que é que somos hoje? Esqueci o nome, não é a Edina, é a... Como é que chama? É? A Vilma. Falou assim, Michel, mas que coisa curiosa, passaram 40 anos, mas somos iguais. A Lene, que está aí, que é um pouco a mãe do grupo, né? 80 anos, a Ceci tem 90 anos, mas nos falou do Frei Luciano e recordou a história nossa. Que é preciso hoje falar, é um dever de Estado. Alguém escuta, e possivelmente escuta, e então é preciso refazer a escrita da história. Não podemos ficar com essa... Lembrei para... Esqueci, né? Sim, é o nome... de Patinga. Eu cheguei aqui no Brasil em 67. Fui logo professor, não sei como me entendia no meu português, e assistente religioso da equipe regional da Juventude Operária Católica. Ora, sei um pouco de história, uma das primeiras visitas que fiz foi para Timóteo e a Uzi Minas. A Ipatinga, o sindicato de Ipatinga. Um silêncio na cidade. Conversou com um escritor que tinha lá, que chama Peter. Ele me falou, você é louco. Você vem aqui sozinho, desse jeito, com cara de estrangeiro? É lá que me dei conta. Eu voltei outra vez, mas fui numa Semana Santa. Estava tudo morto, né? É lá que comecei a virar gente, né? Gente brasileira. Falei, é a coisa que é mais complicada do que se imagina. Mas o tempo passa, né? Eu vou ler para vocês. Tem a foto da casa nossa aqui. Era essa daqui, a favela melhorada que a gente... Comecei a história e memória, 66, 2003, da cidade de Belo Horizonte em tempos de cólera. A palavra anunciada e silenciada. Vivia-se o pontificado de João 23
Eu sou do tempo de João 23. Não tem outro. Talvez o Francisco agora, mas realmente... Vivia-se o pontificado de João 23, um camponês gordo, divertido e bondoso, que despiu a igreja das vestes regalescas de Pio XII, levando-a a repensar sua própria existência. Às vezes, aquelas tensões diversas na origem confundiam-se com o debate nacional. Esse era o caso da militância esquerdista de sacerdotes em organizações laicas com a AP ou evangelizadora como a Ação Católica. Então, o que aconteceu é que um belo dia, a gente morava nos fundos da igreja do Horto, um quadro maravilhoso, gostei demais desse lugar, porque não tinha cerca, não tinha... Tanto que a polícia ficava com o carro da polícia olhando para o refeitório. A gente não ligava. Éramos talvez um pouco ingênuos, mas é bom ser ingênuo de vez em quando. As coisas não merecem tanta... A polícia não merece tanta atenção. Né? E... 6 horas da manhã, foi ele que indicou o meu quarto para o coronel, mas ele esqueceu. Falei, não, foi você, está escrito aqui. E senta, fica 1 hora, chicando e tudo, levou, falava assim, o coronel vai ter muito prazer de conversar com o senhor é um homem muito culto. Mas levou tudo o arquivo da paróquia, não da paróquia, não, da Jorge, levou todo o meu arquivo familiar, levou fotos da minha família, tem mais coisas da minha família da França do que livros, então. Na época, a gente calculava em torno de 1 milhão de cruzeiros. E até hoje, não me pegaram a nossa Kombi, e iam prender gente da gente com a nossa Kombi. Dia que vi o Dazinho, a dona Geralda, chegando, falei, gente, aonde que estamos? Já estava lá nos porões, no colégio militar. O padre vai no colégio militar. Só que nos colocaram lá no fundo... A época era dos tratores trabalhando no campus da UFMG. Eu tenho esse barulho ainda no ouvido, dia e noite. Aqui. São coisas que a gente acaba tendo. Né? E deu um rebuliço em Belo Horizonte, no Rio, vieram o padre Bernard Andrieux, Paul Rio. Tem gente que tem, me dá tanta emoção. Pierre Dornic acabou com a vida dele. Acabou com a vida dele. Até hoje não recuperou, está um pouco mais velho do que eu. Está com 83 anos. Eu tenho 82, mas está forte. E até hoje se diz, pô, o que fizeram de mim? E, claro, cônsul, que foi de uma dignidade para nós todos, Martin. E deu à igreja, enfim, a hierarquia, parte da hierarquia, mas os padres, as freiras, teve uma manifestação de 1.300 freiras frente ao palácio do bispo. Né? Padres, então, se reuniam, então, éramos os heróis mártires. E a protesta, a revolta foi tão grande que Dom João, que não era um homem de vanguarda, Dom João era, ao contrário, muito prudente. No terceiro domingo do Advento, leia nos textos bíblicos desse dia,
ele escreveu e mandou ler em todas as igrejas. A divergência entre a igreja e o regime militar em torno dos limites do apostolado via-se afogado por uma questão maior, a violência do Estado através da tortura. Ela bateu a porta da igreja em novembro de 68, com a prisão em Belo Horizonte de três padres assuncionistas franceses e um diácono brasileiro. Foram tirados das suas casas e ficaram incomunicáveis por uma semana. Seus interrogadores informaram que se reconheceram subversivos e socialistas. Muita honra. O coronel Otávio Medeiros, comandante do CPO, exibiu à imprensa um caderno manuscrito onde o padre Michel Levin, cujos interrogatórios viriam a somar 150 horas, escrevera que o padre tem o direito, o povo tem o direito de pegar em armas para se defender. E isso deu origem a um pronunciamento que vou ler depois. No horto não há missa, não há casamentos. Tem aqui. Eu vou parar rápido. O que quero ler em honra de vocês? Uma comunidade angustiada. Continuamos angustiados com a situação que vemos no horto. Vimos nossa igreja profanada, nossos padres presos, incomunicáveis, pagando por crimes que não cometeram. Sabemos que são inocentes, grifado. Confiamos neles, pois sempre nos honraram a amar a verdade e a justiça. Chegamos lá agora, quem sabe, né? Aprendemos em suas pregações a colocar o Cristo na nossa vida, em nossa realidade. E desde quando que evangelização é subversão? Desde quando fazer promoção do homem é fazer comunismo? Ser amigo dos pobres, humildes, operários e agir contra o governo? Sabemos que Padre Xavier, Michel, Hervé e José Geraldo foram humilhados, caluniados, injustiçados, porque o sentimos em nós mesmos. Temos visto cortes de jornais, programas de televisão faltar com a caridade, confundindo a verdade e as dúvidas na mente de quem não conheceram os nossos padres. Nós nos afirmamos que não trocaremos o Evangelho pela metralhadora. Nós continuaremos a regar para que Deus faça surgir a verdade. Até quando suportaremos isso? Queremos nossos padres de volta e na igreja. Eles são inocentes. Isso foi distribuído. Isso é do dia 12 de dezembro de 1968. Um dia antes do AI-5. A noite do ano 5, deixo para o companheiro, não teremos muito tempo.
o que quero dizer é que quando hoje redescubro a palavra, poder da palavra, necessidade da palavra, é porque sem palavra não tem gente, não tem comunidade. Um grande francês, Roland Barthes, escreveu: narrar é o próprio do homem. Nós fomos privados de narração, de escrever história, de falar história durante 45 anos. Alguns, quero fazer, pedir perdão para o nosso irmão que voltou para a França, mas mora também em Salinas, que foi vigário, um grande vigário do Horto. O tipo... é o seguinte, cada um reage, mesmo diante da tortura e da passar uma noite com o capitão Gomes Carneiro, contando notas de cinco, que era a mudança de moeda, e ouvindo os gritos do João, mas chamou até João Batista Maresguia, que estava chegando de Biúna, e que fez calar esse homem. Quem sofreu mais? Bem que não tem regra para definir isso, né? Foi o Xavier. Mas ele foi corajoso, bom bretão, nesse ponto. Ficou nas verdades dele. Continua falando disso. Mas cada um também tem sua estrutura. O Frei Tito, cada um reage como pode diante de tudo isso. E o Xavier, você poderia ler isso? O nosso grande, virou nosso amigo, é o Enfilo. Ele, todo dia, no jornal O País, ele fazia uma caricatura. Vamos ler para vocês o tipo de interrogatório que se fazia. O Enfio criou aí os fradinhos, que éramos nós, né? Saía no País e saía no Sol. O interrogatório dos padres. De como os padres mineiros confessaram cinicamente sua participação nas guerrilhas que a juventude operária católica Joque ia desencadear. O coronel pergunta: como se chama? Padre Francisco Xavier Bertu. Põe aí. O depoente afirmou que seus companheiros de guerrilha, após uma dura batalha contra a polícia, em que ele se destacou matando 73 soldados, passaram a chamá-lo de Comandante Francisco Xavier Bertu. Segunda pergunta, e aí ele responde, tá, o Xavier: isto é mentira, eu falei apenas o meu nome. Outro quadrinho, o depoente afirmou ainda que era tão temido na região que durante um ataque à delegacia de Vespasiano, apenas pronunciou o seu nome e os soldados fugiram. Último quadrinho, perguntado sobre como se sentiu a matar a sangue frio o prefeito e toda a sua família, o depoente cheirou de remorso. Esse é um interrogatório nosso. Passar a palavra ao bispo de Juazeiro, da Bahia. Temos uma felicidade de ter um de nós que caminhou reforçando sua ligação
com a congregação, com a igreja institucional, eu acabei pedindo dispensa dos ordens depois de um ano. O Papa Paulo, a congregação sempre, a congregação dos agostinianos da Assunção tem uma característica, eles são muito fiéis e amigos entre eles. Ninguém me criticou, e Deus sabe se sofreram. Ninguém me propuseram de ir trabalhar em Roma, me propuseram de virar um tipo de provincial da América Latina. E falei, não, eu fico aqui. E o provincial, o padre Guilherme, um desses grandes homens, falou, ô Michel, eu não te aprovo, mas eu te entendo. Não sei se vocês percebem o peso dessas palavras. E é isso. Então, não, as minhas casas eram o convento dos dominicanos, me refugiava lá. Lá tem também um quadro do Portinari na entrada, não é? É uma preciosidade que tem, não é? O Frei Cláudio e os irmãos dele, até hoje, né? E os padres da Igreja de Santa Teresa, os Crúzios. Porque a polícia, a PM, a P2, se comportaram como sequestradores, como saqueadores. Usaram, esvaziaram a geladeira, ocuparam a casa. E eu tinha que esconder, a única coisa que tinha que esconder é que havia tido a greve, a segunda greve de outubro dos metalúrgicos, que foi, digamos, um fracasso. E quem sustentou os desempregados durante um mês era a gente. E eles comiam, dormiam, se escondiam na Igreja do Horto e com todas as 6 polícias que tem, nunca desconfiaram disso. E eu, claro, que evitava. Não vou contar a prisão. Quero falar o seguinte. A nossa história não é a história do Michel e do... A nossa história é de uma comunidade. Escrevi isso lá no... foi, você estava lá, Bebeto também, sobre esse historiador francês, o Le Goff, que diz que ele gosta de contar histórias de gente pequena, dessas que não tem, que não falam grandes coisas, mas fazem. E ele fala que quem inventou o purgatório, a teologia, né, foram eles, porque também padecer na vida aqui, depois padecer na eternidade, era demais. Então, eles falaram, não, vamos mediar a coisa. Tem o purgatório, está na cada um, vai dar. E o texto é um pouco nessa linha. Deixa. Agora, queria saudar vocês duas, três, porque teria que falar uma hora e lá, infelizmente, não vou poder falar da Joque. Não, teria que falar, porque a Joque foi... A equipe nacional ficou presa um mês. O assistente ficou preso um mês. Não podia pronunciar a palavra. E essas duas meninas, com a irmã, refundaram. Elas iam de ônibus na cidade industrial encontrar o padre Miguel. Ideia. E mantivemos a chama. Então, mas a Joque, eu quero dizer o seguinte, coitada da hierarquia da igreja, porque foi o primeiro embate entre os generais e os bispos. Ganharam os generais.
Porque, de fato, acabou JUC, acabou o movimento organizado da juventude católica, acabou uma igreja dinâmica que tem uma proposta para a sociedade. Depois vieram concursílios de cristandade. Vocês imaginam trocar a JUC pelos concursílios de cristandade? Enfim. Mas a JUC, eu gostaria de ter outro tempo. Inclusive, queria falar para vocês também que eu tive o prazer e a responsabilidade de conviver com gente, uma mulher santa, a Floripes, a nossa flor. Ela está aqui. Se a igreja quer ter santos, aqui tem uma. Morreu muito cedo de doença de Chagas. Mas, enfim, até emocionante de ver. E a última frase dela foi: se o grão de trigo não morre, não dá frutos. E ela morreu. E o Dazinho, que foi preso com o Faria na penitenciária Zé Maria Alquimi, que estamos lutando para tombar e virar a sede da Universidade Estadual de Minas Gerais, o Anastasia prometeu, falou pelo menos, vamos ver se ele compra. E atualmente estou lutando para isso, para fazer de Ribeirão das Neves e não das Trevas uma cidade digna de gente que tem sonhos, de gente que tem capacidade. Obrigado. Tá?